Iniciando esse vlog com comprinhas, acabei de chegar do mercado e vou mostrar aqui pra vocês já o que eu comprei e quanto que deu, que eu sei que vocês amam, né? Então, bora lá tirar todas essas compras da sacola e organizar. Tirei aqui as comprinhas, vou mostrar pra vocês, então. Peguei tomate, nossa, deu R$ 9,79 tomate, stick de frango, ó, linguiça, hambúrguer, frango, filé de frango, esse desodorante aqui, arroz, macarrão, sal, batata, ovos, alface, esses dois alfaces aqui que tava na promoção, banana e goiaba, tudo ficou R$ 150,95. E o Theo tá aqui, já foi passear, né, filho? Oi, gente, aparecendo aqui nesse vlog. Hoje é um novo dia. E hoje eu acordei cedo, hoje é sábado, acordei cedinho, fiz uma make e tava gravando Reels lá pro Instagram, que agora eu tô bem ativa por lá. E como eu voltei pro trabalho, gente, então fica um pouco mais difícil. Então eu tenho que gravar os vídeos geralmente no sábado, que é o Reels, né? Porque demanda bastante tempo e tudo mais. Fechando aqui a cortina, gente, porque eu deixei aberta, tá vendo? Pra entrar mais luminosidade aqui pro quarto na hora que eu tava gravando. E o tempo que eu tenho, eu gravo vídeos pro YouTube. Aí no sábado eu gravo vídeos pro Instagram e às vezes pro YouTube, como eu estou fazendo hoje. Então, já terminei as gravações, tem que arrumar todas essas roupas. Eu queria hoje organizar as minhas roupas, tirar algumas roupas para doar que eu não uso, porque assim, vocês sabem que toda vez que eu recebo roupas ou maquiagem ou, enfim, qualquer outra coisa do tipo que eu tenho muito em casa, eu gosto de tirar algumas peças para doar. Ai, quero espirrar. Saúde, né? Ou colocar no meu bazar para vender. Então hoje eu acho que eu vou fazer isso. Eu ia na minha mãe agora de manhã para ajudar ela a faxinar, né? Porque minha mãe ganhou neném já faz uns 40 dias, então às vezes ela precisa de ajuda. Mas ela disse que o marido dela ajudou ela ontem, então eu não vou agora de manhã. Eu acho que eu só vou mais tarde para fazer minha unha do pé que eu pedi para ela. Sim, gente, minha mãe sabe fazer muito bem, então por isso que eu peço para ela. E é isso então, quero mostrar um pouco da minha rotina pra vocês. Queria fazer um skincare hoje, não sei se vai rolar. Olha a bagunça que tá aqui. Coloquei meu celular pra carregar, então tá meu carregador. Tá o T ali que eu usei no ferro, esmalte, gente. Ó, os óculos, aí tem até a etiqueta que eu ranquei. Enfim, tá uma baguncinha. Aqui tá as roupas que eu usei e as bolsas ali em cima. Preciso dar uma organizada. Gente, do jeito que eu acordei, eu nem arrumei a cama, pra vocês terem noção. Viemos aqui na Igreja Gonzaga. A gente foi almoçar na casa da vovó, né, Gi? Na vovó minha. Olha que lugar lindo, gente. Essa igreja é super antiga. Uma estrutura assim, bem antiga mesmo, tá vendo? Ó, daqueles tijolinhos que hoje em dia você nem encontra mais. Ó, que gostoso. Nosso passeio de domingo. Olha a igreja. A estrutura dela, super antiga. Bem legal aqui. Eu vou entrar ali atrás. Hoje tá muito, muito quente. Depois eu mostro o meu look pra vocês. Mas, ó. Que divertido. É bem legal aqui, bem bonito. Vou tentar filmar os detalhes pra vocês.
E agora deve ser umas 4 horas da tarde. Tá muito quente, gente. Surreal. Aqui fica aberto todos os dias? Todos os dias. A igreja fica assim, aberta. Olha. Gente, eu achei super linda. Eu já vim aqui várias vezes, né? Eu sempre fico admirada. Ó. E aqui você coloca o seu nome. Gente, olha o tamanho dessa árvore. Sério, olha o Giovanni perto dessa árvore. Deixa eu arrumar a câmera. Ó, olha a igreja, que coisa mais linda. Ela é muito linda. Olha isso. O que que o Giovanni tá aprontando? Ó, tem até uma portinha. Gente, será que alguém entra aí dentro, amor? Olha isso. Amor, fica aí do lado da árvore. Olha isso. Só pra mim mostrar o tamanho. Olha o tamanho dessa árvore, gente. Olha isso, que grande. Foi dia de comprinhas no mercado. Um pacote de arroz que tava na metade, que tem aqui em casa. É da Noni, que eu amo. Parece criança, né, gente? Ó. Peguei esse que vem de coco e morango. E peguei esse que pra mim é o melhor, da Vigor, que é o de flocos. Amo esse, sério. Se vocês nunca comeu, comprem e comem, porque é maravilhoso. Ó, comprei 4, tava R$2,39. Tá vendo? Pão de forma pra comer de manhã. Cenouras, bastante cenouras. Aqui em casa estragava muito cenoura. Mas aí, tipo, eu vi que tem que deixar na água pra ela não ficar, como fala, murcha, sabe? O que mais? Papel higiênico, porque tava acabando. Peguei esse daqui. Milho também, então peguei 1, 2, 3. 3 latinhas de milho, ó. Não tá encaixando, gente, tá errado. Um óleo. Já tem um óleo aqui em casa, só que tá na metade. Meio quilo de bisteca, que eu amo. E 1 quilo de... Ai, tá difícil, gente. E 1 quilo de carne moída. Alface americana. Peguei 2 alfaces americanas. Essa é a favorita. Alho também, pra fazer tempero. O tempero de casa acabou. É, gente, como chama isso? Ameixa, né? Ameixa é ameixa. Tomate. O que mais? Ai, peguei um bis branco. Tava morrendo de vontade de comer bis. Peguei bastante besteirinha até. Passatempo. Peguei 2 passatempo. Esse feijão que tava na promoção por 6 e pouco. Aí, tipo, eu peguei 2 de 6 e pouco pra dar R$12, sabe? Compensava. Porque os outros de 2 quilos tava 17, 18. Então, eu peguei 2 de... 1 quilo. Sabão em pó também tá lá na promoção. Eu vi que vocês comentaram, tipo, ah, o mercado sempre tá com promoção. E sim, gente, que sempre tem promoção. Eu pergunto pra vocês, né, e vocês falam que é difícil ter promoção aí na cidade de vocês. Peguei esse Bom Ar, que ele é cheirinho de talco, muito gostosinho. Tá vendo? Sempre gosto de ter aqui em casa. Esse sabão em pó, que também tava na promoção, de 2.200, ó, tá vendo? E é bom que já fica aqui, demora mais pra acabar. Eu tenho, porém o meu já tá, deve estar na metade. Sabonete. Acho que todos foi Rexona. Tá vendo? Bem cheirosinho esse. Tem mais, gente. Leite. Fazia tempo que eu não comprava leite aqui em casa pra tomar de manhã, sabe? E café me dá muita dor no estômago, que eu acho que eu tenho gastrite. Então tem que evitar o máximo tomar café. Então, peguei leite, um refrigerante, vocês sabem, né, que não tem como ficar sem. Peguei molho de tomate, porque também tava na promoção por R$1,19. Eu adoro, gente, no mercado, as coisas tá em promoção. Peguei 4 molhos de tomate. Peguei uma manteiga, é manteiga? É margarina com sal, porque é bom pra fazer bolo, né? Eu não uso muito pra comer com pão, não, mas eu... pego, né, pra fazer algum doce, alguma coisa. É, pasta de dente, vou colocar pra lá. 2 cremes de leite, né, pra fazer um estrogonofe. Um doce também. Ai, peguei essa bolacha aqui, Nesfit, que ela é muito gostosa. Ela é de cacau e avelã. Ela é um pouquinho cara, mas é muito gostosinha, sabe?
Peguei também shoyu, que eu adoro temperar, tipo, carne, frango, salada. Nossa, amo. No Pô Royal também, quem sabe, sai um bolo. Esse daqui, gente, o que que é? Peguei esse aqui também. É pêssego, não é pêssego? É pêssego, peguei pêssego, fazia tempo. Gente, como essas coisas são caras, né? Tipo, pêssego, ameixa, é bem carinho. E por último, gente, ó, banana. E foi isso. E eu acho que deu 260 e poucos reais. Depois eu mostro aqui a notinha pra vocês. E comenta aí pra mim o que vocês acharam. Caro, barato. Como que é aí os preços na cidade de vocês. A gente deu 264,25 tudo, ó. Vou deixar aí mais ou menos com alguns dos valores. Pra vocês verem. Preços de cada coisa. Vocês vai... Ó, tomate estava 1,29, o molho de tomate. Tá vendo? Só pra vocês terem uma noção aí de valor. Vai pausando o vídeo. Foi mais caro, gente. Eu acho que de tudo foi a carne moída. Que o quilo tava R$34,99. Foi isso. Aparecendo aqui, acabei de chegar do serviço, tô em casa, minha casa assim tá de ponta cabeça, como vocês podem ver. Hoje eu filmei um pouquinho pra vocês, né, que eu tava de máscara esperando eu passar na doutora, porque eu preciso levar uns exames. Domingo, gente, comecei a passar tão mal, o dia que eu filmei pra vocês aí na Igreja Gonzaga, sabe? E eu cheguei em casa, passei tão mal, aí o Giovanni me levou pro pronto-socorro. Aí eles me medicaram lá, eu acredito que seja a infecção de urina, eu sempre tenho, sabe? E dessa vez, assim, veio um pouco pior. Aí eles me medicaram, tomei injeção na bunda, eles me deram injeção aqui, ó, tá vendo? Tá até roxo aqui, ó, que eles machucaram. Aí eu precisava fazer alguns exames, aí hoje eu passei lá na doutora, ela já me deu um encaminhamento, aí amanhã eu vou coletar o xixi, vou levar lá. Cedinho, gente, não, cedinho. Acho que é. Isso aí, acho que é cedo. E aí amanhã cedo eu vou levar o meu exame pra ela ver. Aí depois tem um retorno com ela. Mas assim, já tô bem melhor, sabe? Hoje eu inicio os meus medicamentos. E é isso, né, gente? A vida assim sempre tem seus altos e baixos. Ó, gente, o potinho que eles me deram pra coletar a urina amanhã cedinho. Então é o primeiro xixi, né? E é isso. Oi, gente, como vocês estão? Vocês estão bem? Hoje é sábado, 6 horas da manhã, eu sumi aí alguns dias desse vlog, mas por questão de saúde mesmo, eu não tava bem, né? Eu acho que eu até conversei com vocês, na verdade. Enfim, e aí eu acho que eu já tô melhor, eu tô me medicando, inclusive, quer dizer, agora não são 7 da manhã, são 6h47, tá? A hora que eu liguei a câmera aqui pra vocês, mas daqui a pouco vai ser 7 horas. E aí, inclusive, eu preciso tomar minha medicação, que é de 12 em 12. Então, eu tomei 7 horas da noite ontem e 7 horas da manhã hoje. E é assim durante 7 dias. E é isso, gente. Eu acordei cedo hoje porque eu tenho alguns vídeos para gravar. Quero gravar também. E acordei cedo também. Tô acostumada agora com esse horário, né? Minha rotina agora tá sendo bem complicadinha, por conta que eu voltei pro meu estágio e tudo mais, então fica mais difícil conciliar as coisas, né, aqui dentro de casa, estágio, redes sociais. E é isso, gente. Eu escovei meu dente, lavei meu rosto, só não tomei café ainda, e eu vou vir fazer uma maquiagem com vocês pra gravar um vídeo, né. Maquiagem assim, basiquinha. Olha a cara, né, de quem acabou de acordar. Eu fiz trança ontem à noite, eu dormi de trança, né. E meu cabelo vai ficar um pouco ondulado, mas tá bom. Então vamos lá, gente, eu vou usar esse hidratante reparador da Salve, que ele é bem potente. Vocês sabem que minha pele é uma pele bem seca, então eu preciso de um hidratante potente. E aí eu venho com esse daqui da Salve, tem um cupom de desconto, tá? Ele é maravilhoso. Tem bastante novidades pra contar pra vocês, sabe? Quero gravar um vídeo, na verdade, em específico, contando. Mas talvez vai demorar um pouquinho, porque eu gosto que as coisas dão certo. Pra mim, realmente, vir aqui e contar pra vocês. Vou vir com esse BT Blur aqui, da Bruna Tavares. Então, gente, em breve eu conto aí as novidades pra vocês.
Muita coisa vem acontecendo na minha vida e eu fico muito feliz por isso. Só que nem tudo eu consigo compartilhar, sabe? Por aqui, deixa eu pegar uma base. Minha casa também tá de ponta cabeça. Vou passar aqui um hidratante labial enquanto eu faço a make. Vou vir com essa base da Maybelline e ela é na cor 120 Classic Ivory. Ivory, eu acho que é assim que fala. Eu dou um pump de cada lado. E aí eu venho com a base da Fran e aplico uma gotinha em cada lado, ó. Tá vendo? E vem com a esponjinha. Ela tá seca, gente, porque eu fiquei com preguiça de umedecê-la. Agora eu vou deixar passando aí rapidinho pra vocês. Porque vocês sabem, né? Maquiagem de sempre já. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Acabei aqui a maquiagem, ó. Maquiagem bem basiquinha mesmo. E agora, gente, eu não sei o que eu faço com esse cabelo. Eu dormi com trança pra ele ficar ondulado, né? E agora eu não sei se ele vai ficar bom, né? Bonito. Olha isso. Até que ficou, né, gente? Pouco, mas ficou, ó. Eu passei olhinho, o volumezinho, tá vendo? Ai, gente, não ficou tão. Esse daqui ficou bem, ó. Não sei se vai dar pra vocês verem. Mas é isso. Acho que vou passar uma escova aqui na frente. Sabe? Ó. Aqui ficou bonito. Assim, ó. Pronto, gente, cabelo finalizado também. E agora é só fazer as gravações. Eu tô gostando bastante, sabe, de fazer trança antes de dormir. E aí eu passo esse olhinho aqui da Lovell, ó. Gente, agora bora gravar, né? Vou mostrar aqui pra vocês os recebidos, mas não vou dar muitos detalhes, tá? E é isso. E o recebido da vez é da Rioas. Rioas, acho que é assim que fala. Rioas, ó. E aqui dentro tem mais um monte de roupas, ó, tá vendo? Então é isso, agora bora pra gravações. Na verdade, vou trocar meu look também pra gravar. Gente, viemos no posto tomar café da manhã. Aí eu pedi um pão francês com presunto e queijo, Giovanni também. E como eu não tô muito bem do estômago, ontem à noite a gente pediu yakisoba com camarão. Então meu estômago hoje tá pesado, sabe? E é isso, tô morrendo de fome. Olha o nosso cafezinho da manhã, eu pedi esse Nescau gelado. E pão, presunto e queijo. Giovanni também pão, presunto e queijo. E um achocolatado quente. Já chegamos em casa e agora eu vou tomar um banho, lavar esse cabelo que tá só por Deus, tá mega oleoso. E é isso, depois eu apareço mais aqui. Como a gente tomou café, nem estamos com tanta fome assim. Mas já a fome aparece, aí o Giovanni faz um almoço aqui pra gente, né amor? Não é? Você não faz?
Você faz um almoço pra gente? Sim. Tá deitada aqui no chão e eu molhei a cama. Olha ali. Água. Água mesmo. Tá minha garrafinha, ó. E é isso, gente. Se a gente for fazer mais alguma coisa, eu mostro. Amanhã é votação. Eleição, na verdade, né? Gente, então no banho eu usei esse shampoo aqui da Fashion Gold, que ele é o prolongador de liso. Essa máscara aqui, pós-progressiva. Condicionador esse daqui, regeneração pós-química da Eudora. E por último, pra finalizar, esse resgate imediato, ó, que é um spray de tratamento intensivo com loção reconstrutora. Esses dois aqui são novos, tô testando agora. Esses daqui também, tá? É a primeira vez que eu tô usando eles. E eu gostei até, vamos ver como vai ficar meu cabelo. Por enquanto eu estou assim. E agora estamos tomando um açaizinho do Giovantinha, que são maior, né? Ó, roupinha do Brasil. Só o meu que não veio. E o Theo também tá aqui xeretando, né, Theo? Cadê a pamonha? Dia de feira. Já comemos um pastelzinho de pizza. Compramos uva. Gente, coloquei o mesmo look de ontem, meu vestido verde. Viemos na cachoeira hoje. Olha, gente, a cachoeira, ela é bem gostosa. Ó. Olha isso, que delícia. A câmera do meu celular não tá uma das melhores. Ó. Olha que gostoso, gente. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want.